repertórios coringas para te ajudar na redação do Enem. Oi, Redalunos, tudo bem? Eu sou a Chay, prof de português e redação aqui do Redação Online. Sei que você já deve ter me visto por aí, pagando micro no TikTok ou mesmo aqui no nosso YouTube. Já deixa o seu like, inscreva-se no nosso canal, ative as notificações, porque eu sei que você quer chegar junto comigo aí na redação nota 1000. E para isso, eu separei agora repertórios coringas para vocês. Eu sei que ter um repertório é muito importante na redação do Enem. Eu, enquanto corretora, enquanto professora, vejo que essa contextualização, o fato de você demonstrar domínio de várias áreas do conhecimento, conta muito ponto. Você tem argumentação, você tem exemplificação, você tem citação. Então, são várias competências que aumentam a sua nota aí, né? Para isso, e quando a gente fala em repertório coringa, não é te dar um modelo coringa, é te dar trazer assuntos que vão se encaixar em muitas áreas e vão facilitar a sua vida na hora da prova, né? Então é a gente estudar sobre um assunto específico que vai te ajudar em várias áreas. O primeiro que eu vou trazer aqui para vocês é a chegada dos portugueses ao Brasil. A chegada dos portugueses ao Brasil, e eu não vou chamar de descobrimento do Brasil, vou chamar de chegada dos portugueses ao Brasil, ela tem muitos assuntos para a gente tratar, né? Bom, primeiro desse, quando a gente fala uma questão de linguagem e cultura, tá? Linguagem e cultura. Se cair alguma acessibilidade, se cair línguas, se cair o vocabulário de línguas estrangeiras, tá? Tudo que envolve a língua e a cultura, a gente consegue citar a chegada dos portugueses. Depois, dois. Tudo que cair e envolver exploração ambiental, exploração do solo, a gente pode falar que já acontecia desde a chegada dos portugueses ao Brasil, ou que isso iniciou com a chegada dos portugueses ao Brasil, né? Terceiro, condições de trabalho, exploração do trabalho manual, escravidão, tá? Que foram uma das, né, dos acontecimentos aqui com a vida do português. Então, se a gente pegar a chegada dos portugueses ao Brasil, existem muitos, tá, temas possíveis de encaixar. Então, eu digo pra você, dê uma boa estudada nessa chegada dos portugueses ao Brasil, as consequências, tudo o que aconteceu, porque com certeza, independente se for saúde, educação, cultura, ambiente, tá? Preconceito, cor, raça, gênero, tudo isso a gente vai conseguir usar essa chegada dos portugueses ao Brasil. Já o segundo repertório bem coringa aqui, Revolução Industrial. Primeira, segunda e terceira Revolução Industrial. A gente pegar a primeira Revolução Industrial, a questão do consumo, incentivo de compra e venda, o incentivo do trabalho, a mulher que entrou na produção, tá? Os recursos da matéria-prima, as condições de trabalho, constituição do trabalho, horário de trabalho, a questão das condições também que tinham dentro desse para esse trabalhador, dentro das indústrias, dentro das empresas, a necessidade do trabalho, né? A manufatura e como veio e começou a ser produção em série, quais eram as ideias, os valores, tá? O lucro, o capitalismo, o papel da mulher nas empresas, a divisão entre trabalhar fora e cuidar dos filhos. Então, já começa aí com a primeira Revolução Industrial. E quando a gente fala na terceira Revolução Industrial, tecnologia, celulares, smartphones, uso da internet, a internet para todos, a democratização da internet, que você já consegue ligar até hoje com problemas que a gente teve recentemente, pandemia, alunos sem acesso. Será que todo mundo realmente tem? Existe uma democratização da tecnologia? Existe uma democratização do acesso à internet no Brasil? A internet é para todos, o estudo é para todos? Olha quantos temas vocês conseguem variar aí quando pensam em Revolução Industrial. E o terceiro, que é leis e os estatutos, a gente tem mais de 20 estatutos hoje no Brasil. Do idoso, da criança, dos animais, da pessoa com deficiência. Estatuto da criança, dos idosos, das pessoas com deficiência, tá? Então, os estatutos e as leis. Quando eu falo estatuto, você dá uma olhada nos estatutos que a gente tem hoje, porque eles vão abranger muitos temas que possivelmente podem cair no Enem, tá? E quando você fala da lei, você sempre tem um caminho muito bom, que eu digo que é a ineficiência da lei. E mostrar que aquela lei no Brasil existe, mas ela não é eficiente. Quando a gente fala, por exemplo, não é eficiente por completo. Quando a gente fala Maria da Penha, ela existe e ela é eficiente até um ponto, mas ela não é eficiente por completo, tá? Se a gente pegar, por exemplo, a questão de saúde, problema de pandemia que a gente teve. Cara, a gente consegue dizer que a saúde, apesar de estar na Constituição, todos têm acesso, SUS, pagamento de impostos que implica em ter esse atendimento gratuito, a gente não tem
quantidade de profissionais adequada, a gente não tem equipamentos e a gente não tem uma boa formação muitas vezes, né? Que pode se ligar com muitas reportagens que a gente tem aí falando do despreparo hoje dos profissionais da saúde para atuar no Brasil, tá? Os médicos que vieram da Venezuela. Então, olha quanto, né? A gente consegue ligar de tema aí. Por isso que nesse vídeo aqui eu quis trazer muito para vocês esses três temas que são: chegada dos portugueses ao Brasil, Revolução Industrial e leis e estatutos que com certeza vão te ajudar muito aí a ter repertório para utilizar na sua redação do Enem. Eu te espero no próximo vídeo. Tchau, tchau!